once again. Beleza? Nós temos aqui com a Dodge, ó, 2.7 V6, 24 válvulas. Ela chegou aqui apresentando um barulho no motor, né? Então eu já abri a tampa de válvula em cima, ó, pode ver aí, ó, tá aberto. E cheguei à conclusão aí que é as correntes do ponto aí, do comando, ó. Provavelmente então vamos ter que trocar aí o kit da corrente. Vamos passar para o cliente aí, ó, para substituir essas correntes. Kit, tensor, tudo certinho, tá? A gente vem fazendo mais vídeo aí da desmontagem, certo?